Fala galera, pois bem. Então, o vídeo a seguir é marsupimpa que tomada perto da cama. Então, por obséquio, vossa senhoria poderia deixar o like pra ajudar. Porque, tipo, se você não der o like, o YouTube vai achar que você não gosta do meu canal. Mas eu sei que você gosta do meu canal, porque afinal você clicou no vídeo. Então deixa aquele likezinho, por favor. E toca o sininho também. Beijo, te amo, bom vídeo. É um peixe morto. Pobre carinha. Você devia estar na frigideira com seus amigos. Talvez eu consiga achar uma pra você. Consegui um peixe, embora o açougueiro tenha falado que não tinha comida. Ok, não tem mais nada. Aqui. Água liga, água desliga. Sim, é uma pia. Entendi. Ali é o balcão, não consigo passar. Um buraco. Tem um buraquinho na parede. O que será que tem aí? Boa. O que é isso? Encontrou Glory Hole. Não pesquise sobre isso, por favor. Opa, é importante salvar, logicamente. Pô, eu tô querendo encontrar a Shiva, minha mulher linda, poderosa. Vou tomar um banho de banheiro com ela. Ó, o vestiário masculino. Tá trancado, tá trancado. É uma sauna. Tem um calibrador de temperatura de emergência na porta. Chuveiro. Um quadro aleatório. Let's go, bora, então. Vamos ver o que tem mais pra cá. Cara, é bonito o cenário, hein? O jogo se passa na Ásia, então mesmo. Tipo, até o presente momento. Ela falou que não tinha bairro chinês, né? Então não se passa na Ásia, mas... Cara, olha só essa criatura, velho. Igual a criatura do Mike, velho. Do Just Ignore. Né? Tem azulejos faltando. Onde os olhos deveriam ser. Ah, tá. Talvez tenha que deixar o olho vermelho pra alguma coisa. Mas é a mesma criatura do Just Ignore, velho. Eu acho que é o mesmo universo mesmo. Se o Mike aparecesse, ia ser muito foda. Beleza. Beth Go House, é isso? Ótimo, estamos trancadas. Talvez tenha outra saída. Eu quero ver item. Aqui, ó. Ei, o que é isso? Uma flor? Que cheiro bom. Encontrou uma flor no lixo. O lixo de um é o tesouro do outro. Deixa eu ver se eu consigo mexer nessa caixinha aqui. Aqui. Acho que ninguém vai ligar se eu der uma olhadinha. Ei, o que é isso? Um chaveiro lanterna? Isso pode ser útil. Um chaveiro lanterna encontrado. Let's go. Eu acho que os itens aqui eu não consigo usar nada, né? Eu adoro quando chega nessa parte aqui que você começa a ficar zanzando pelo cenário, sabe? E tem que testar itens e tal. Se baixar baixo. Ó, aqui, ó. Tem um azulejo vermelho. Tem que achar mais azulejos vermelhos, hein? Não, retorna o jogo. Não posso usar isso aqui. Beleza, eu quero ver só o que aguentar. Tem azulejos faltando de ver seus olhos. Beleza, tem que achar, então, mais 3 azulejos espalhados pelo cenário. Beleza. Aí eu tenho um peixe. Preciso achar uma frigideira. Caralho, eu achei que aquela caixa era um personagem, velho. Eu levei um susto pelo bagulho de save, tá ligado? Que maravilha, né? Tá todo cagado. E aí, zombie? Aquela senhora é esquisita. Para, Luzia. Se ela fosse uma aranha, seria uma daquelas com pernas longas. Cala a boca, Luzia. Eu não tô no clima pra isso agora. Desculpa, zombie. E para de me chamar assim. Tá, desculpa. Eu não queria te aborrecer. Não. Ah, tá tudo bem. Me desculpa também, Luzia. Eu só quero ir pra casa. Ok. E aí? Tudo bom, parceiro? Achou alguma coisa aí pra nós? Mudando de assunto. Cadê seu rosto? Tá, entendi. Voltou ao normal. Se você achar uma faca grande afiada, pode me dar. Beleza, o mesmo papo de antes. Lembrete, não falar mais com ele. Tá, eu posso usar o hashi aqui pra comer macarrão, é isso? Não dá pra ter interação com o macarrão, tá vendo? Mas também não vi nenhuma frigideira, não vi mais nada, velho. Eu posso usar aqui lanterna. Será que eu posso usar isso com ele? Acho que não, né? Assim que eu for falar com ele vai ser diálogo de novo, eu acho. É, não uso item. Será que eu preciso jogar o peixe aqui? Também não. O peixe tá morto já, né? Eu tô querendo jogar ele na água pensando que vai reviver. Não. Mas não deu como ter diálogo com o cara. Esse foi o... Cara, no banheiro tá faltando alguma coisa aqui. Será que eu não consigo botar nada aqui? Tipo, não tem outro azulejo ali dentro de alguma forma? Não posso usar isso. Eu só consigo usar os itens naquilo que tem interação. Só que não funciona em pessoas, tá ligado? Então, tipo, eu passei por coisas que eu não interagi. Não preciso de um banho agora. Eu não tô cheirando mal. Entendi. Vamos testar aqui as possibilidades. Por que ela usaria um peixe no chuveiro? Sei lá, tá ligado? Mas eu vou tentar com ele de novo. Talvez eu só não estivesse perto o suficiente, tá ligado? Aqui. Ei, senhor açougueiro, você pode me dizer sobre esse item? Ah, é um peixe morto. Ah, eu já sei disso. Bem, parece uma carpa tradicional japonesa. Só que esse aqui está morto. Eu achei ele no balcão do restaurante. Oh, esse era o meu almoço. Nojento. E o hashi? Ei, senhor açougueiro, você pode me dizer sobre esse item? Ah, você sabe. Um par de hashis. Objetos bem úteis. E de várias formas. Como o quê? Bom, como deixar em paz. Aff, não é divertido ter você por perto. Ei, senhor açougueiro, você pode me dizer mais sobre esse item? Ei, tenha cuidado com isso, mocinha. Por quê? Você sabe o que é isso? Uma flor. Não é uma flor comum, é um lírio aranha. Nome da hora, mas por que é tão pegajosa ou perigosa? Essa flor traz morte. E eu já morri várias vezes. Uou, morrer dói? Morrer dói. Ok. É, a lanterna não dá nada? Mudando de assunto, cadê seu rosto? É, a lanterna não dá nada. Ok. Ele não aceita nada, na real. Ele só explica sobre os itens que eu pego, tá ligado? Vou tentar de novo com a lanterna. É, não dá, a lanterna ele não deixa. Então, agora eu tô preso de novo, tá ligado? É uma flor perigosa. Ela quebra a coisa, ela traz morte, tá ligado? Tá trancado. Hashi, não posso usar isso aqui. Uma hora depois.
Será que não tem mais nada aí que eu possa explorar, velho? Opa, aqui, ó. Estranho. Essa pintura parece diferente das outras. Essa parede é feita de papel. Tá, eu posso rasgar com o hashi? Não posso usar isso. Não posso usar... Por que não? Usa pra ver o que que rola. Peixe. Talvez eu tenha que pegar, tipo... Pegar alguma coisa pra rasgar o papel e fazer o vermelho, tá ligado? Do olho da criatura. Então, mas ele não vai me dar uma faca. Aí eu preciso de alguma coisa lá pra ele. Aqui ela não vai querer sair... Não vai ter mais nada por aqui pra explorar. É, aqui eu já peguei o que tinha que pegar. E aqui também, provavelmente. Isso. Mesmo que uma bruxa pegasse a coisa desse lugar, ela ainda tem tempo pra reciclar. E você que não recicla é um otário. É tipo isso que ele tá querendo dizer. Caramba, eu tô perdido, velho. Já tentei botar todos os itens possíveis no buraco e nada. Como assim? Por que a lanterna não pode usar, velho? Isso aí é bom pra iluminar, seria uma boa saída. Não nesse buraco, seus trouxa. Vou passar aqui no banheiro de novo. Vamos ver se... Nope. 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 Não é isso. Tá trancado, mas... Nossa, ele botou mais, né? Tem alguma coisa brilhando ali. Eu poderia abrir se eu tivesse uma chave ou alguma coisa pra destrancar. Tá, então esse aqui é o cara. Hashis não funciona pra destrancar. Então, tipo, mandou um mais ali, mas pelo menos... Mais! A gente pelo menos encontrou uma tentativa aqui de solução, tá? Ó, esse é só tá trancado. Esse aqui tinha aquele mais. Eu não consigo mais mexer nele, aliás. Tá, então eu preciso arrumar alguma coisa pra destrancar. Ou seja, a gente liberou mais alguma coisa aqui. Estranho, essa parede aqui, babá, papel. Não vai me deixar cortar? Senão ele já teria deixado, na real. Eu já usei a lanterna no buraco, gente. Não deu, tá? No buraco aqui do jogo! Tá, agora eu vou falar com ela. Vamos ver se vai dar alguma coisa. Ei, zombie. O que, Luzia? Pode me ajudar com os seus grampos de cabelo? Pra quê? Minha franja está solta. Você não tem franja, Luzia. Minha franja de trás, der. Tanto faz. Aqui, pegue e me deixe em paz um pouco. E tem conquistado! Vamos lá, vou abrir aquele armário agora. Tuts, tuts. Cara, a sensação de conquista é muito gostosa. Você vai fazendo um puzzle lentamente, assim, tá? Juntando os itens e pá. Eu poderia usar o grampo de cabelo. Hora de usar o grampo. Agora, certo, isso deve funcionar. Aí, consegui. Aí, 12 anos de arrombadeira. Foi mal, zombie. Que diabos é isso? Uma máscara? É meio macabra. Conseguiu a máscara do seu youtuber favorito. Ah! Ah! Sou eu! A Estranga Games viu que eu fiz série do Justin Knorden. Aliás, essa é série completa aqui no canal. Obviamente não é uma referência, mas é legal quando algum jogo faz isso, né? Tipo, como é que foi aquele que a gente jogou? Que era de passagem pro céu e pro inferno lá? Esqueci o nome dele, velho. Do Fagundes, exato, tá, né? Como é que era o nome do jogo mesmo? Peace Death, exatamente. Lembra do Peace Death? Eles colocaram... O do Peace Death foi tão doido que eu entrei pra gravar ele depois de um ano que o jogo tinha saído. E eles realmente colocaram o nome do rato da morte de Fagundes, velho. Fui eu que inventei, tá ligado? Falei, ué, caralho, como assim, tá ligado? Muito louco, tá ligado? Eu fiquei muito feliz com aquilo, eu adoro quando isso acontece. Aquela senhora é esquisita, tá, mesma coisa, beleza. Vou lá levar a máscara pra ele ter um rosto, né? É isso que ele queria. Olha, viu? É, meu rostinho sendo conquistado. Ei, senhora açougueiro, eu tenho uma surpresa. Ah! Eu encontrei um rosto pra você. Mas como? Você arrancou o rosto de alguém? Tadã! Ah, é uma máscara. Então, o que achou? Na verdade, não é tão ruim. Obrigado, garota. Então, posso pegar a faca agora? Bom... Certo, mas tenha cuidado com isso. Não saia estripando manos com ela ou algo assim, viu? Conseguiu uma faca. Ele é muito simpático, mano. Ele é um cara simpático. Deixa eu ver o que você vai falar agora do rostinho. Mudando de assunto, cadê seu rosto? Não, né, jogo? Podia ser... Mudando de assunto, cadê seu rosto? Tá debaixo da máscara. Ele podia falar alguma coisa assim aleatória, né? Mas ele é um cara simpático. Tá, já sabemos o que eu tenho que fazer, né? Tem que pegar essa faca, levar essa faca até o papel de parede, rasgar o papel de parede, pegar os detalhes vermelhos, colocar no olho da criatura, liberando assim mais espaço lá na criatura que vai me pegar algum item pra eu utilizar naquele buraco ali. Aí eu encerro o puzzle desse cenário. É isso. Provavelmente. Desculpa, parede, mas isso é pro seu próprio bem. Tadã! Tem alguma coisa escrito aqui. Não posso usar isso aqui. Ah, tá. Eu já tô usando a lanterna, é isso? Ah, tá. Já tô. Tá desentativo o item. Entendi. Que lugar simpático. Nossa. Nojento. E arrepiante. Você disse alguma coisa, querida? Sem chance! Essa coisa está viva! Do que você me chamou, querida? Oh, nada. Coisas não é meu nome. Eu sou a senhora da parede. Embora eu tenha voz de homem. E quem eu tenho o prazer de conhecer? O quê? Seu nome, querida. Ah, é Luzia. Que nome estranho para uma garotinha. Minha mãe disse que é um nome brilhante. Realmente é um nome brilhante? Me diga, Luzinha, por que está aqui? Eu e minha irmã fomos sequestradas por uma bruxa, sabe? Coisa rotineira, super chato. Minha irmã mais velha? E qual é o nome dela, querida? É Sombria. Ha, ha, ha. Entendi, que irônico. Luz e sombra. Me diga, querida, a bruxa te fez uma oferta? Pra mim, não. Mas para a Sombria, sim. E ela recusou um pônei. Parece que sua irmã está em grandes apuros. Eu não acho que nós estamos esperando nossa carona pra ir pra casa, sabe? Ha, ha, ha.
Luzia, ela não deixará vocês irem até ela ter o que quer. Mas talvez eu possa te ajudar. Certo, como, moça? Eu vou te fazer uma oferta. Me traga uma coisa que eu quero e eu te digo como sair daqui. Certo, isso parece justo. Mas me traga algo que eu não quero e eu vou comer você. Parece bom, não é? É, não. Eu não acho que você tenha escolha. Agora vá, me traga alguma coisa que tenha a ver com utilidade. E agora, o que ela quer? Utilidade?